E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Don't Starve Shipwrecked. Vamos continuar nossa série bonitinha aqui, fazendo nossa mega base. Consegui já acertar a estrada principal, né? Como vocês viram no episódio passado. Eu espero, né? Tem que colocar depois um pouquinho de estrada para ver como ficou. Mas pelo menos no layout ali parece que sim. Aí eu já vou ver se eu consigo hoje colocar as casinhas. Deixa eu só continuar a babar aqui do vulcão. Então não esqueça de deixar o likezinho para ajudar a gente. Deixa o seu comentário também que ajuda a gente, incentiva a gente a continuar trazendo conteúdo para vocês, saber que vocês estão curtindo. Se quiser dar dicas, sugestões também pode deixar aí nos comentários. E não dá para me pegar? Aí. E é isso aí. Tem todas as informações aí embaixo. Não esquece do like, é importante, hein? Eu tô com 3, mas acho que só vai dar pra entregar 2. Eu acho que ele vai fechar antes. Eu tenho que começar. Agora, esse dia aqui. Eu vou dar uma rodada aqui. Pegar o máximo de café, que eu vou guardar um pouco de café. Vou colocar no pacotinho. Cadê? Pra baixo. Vai você. Se ele abrir a boca enquanto eu estiver aqui ainda, vou dar a volta. Mas acho que não vai não. No 210, hein? Tá acabando, eu acho, a estação. Acho que foi mais que a metade. Por 16 dias mesmo, 15, 16 dias. Começou no 200. Cadê? Cafezinho. Pior que tem uns aqui que tá desde o começo da estação que não dropou, né? Eu reclamei. Aqui pra baixo. Perfeito. Vamos juntar bastante. Eu vou guardar os grãos. Vou guardar assim mesmo, porque aí o café. Apesar que se eu fizer o café também. É, Pedrinho. Faz o café e guarda também. Mesma duração. Tanto faz. Esse item é muito roubado, velho. Deixar ali o negocinho, tá ligado? Pra sempre, guardado no potinho. Não estou reclamando de ter mais item assim. O jogo é muito filho da mãe já. Tem que ter mais item assim. E aí, quando eu for para outras DLCs, ou utilizando aqui mesmo, só abrir o pacotinho rapidinho, pega um pouco ali. E tem estação que nem dropa o café direito. Aquela estação mais úmida que chove direto. Pelo menos nessas estações eu vou pegar a urtiga, né? E nessas daqui eu pego o café. Sim, eu vou pegar como fala? Bolinha, eu vou transformar em poste. Tipo, vou transformar em lanterna, daqui a pouco eu faço poste. E aí eu guardo naquele pacote. Pacote de cafezinho. Tem um pack já. Só que dá 20 café. Depois eu tenho que fazer uma arinha com abelha, bonitinho, pra pegar mel. Primeiro eu quero acertar ali a cidade para começar já a movimentar. Comprar armas, sabe? Para esse tipo de coisa. Eu tô sem arma pra matar boss. A outra lá tá 15% só no Hamlet, mas né. Deixar uma arma boazinha. E meu amigo, se eu nada mata na lancinha, eu não lembrava que demorava tanto assim não, viu? Nossa. Quase um dia inteiro batendo nele. Fora o vento me ferrando. Aí tô dando a volta. E se ele tiver aberto, tá com mais um pássaro lá. Sim, mas é no Hamlet, né? Fazer o chazinho.
Vamos abrir, mano. Podia ter abrir, né? A boquinha, faz beicinho. Vambora. Não, não é nem o sono, é cansaço. Tô falando mais mole, né? Percebi. É cansaço, bicho. Já estamos aqui já. Indo pra 7 horas, acho que ele até passou. 7 horas uns quebrados. Diretão, cansa, né, velho? Eu sei que eu tenho 15 anos, mas dá uma cansada. Tá, deu quanto cafezinho? Tá. 63. A voz tá mole, é, então, né? Já também, já é quase 2 da manhã, pô. Fazer aviãozinho, é. Bens. Vou dar ban nesse moderador aí. Tá abusado. É jogo, decide. Jogo não, mouse. Se plantar árvore, ele spawna. O quê? O esquilo? Aquela árvore, sim. Sim, com certeza. Depois eu vou fazer mistureba de árvores aqui, tipo, na ilha pra decoração. Tem árvores do Hamlet, Shipwrecked, do Reign of Giants. Faz uma mistureba. Ali coisa aqui, eu vou decorar também, não é só os postes de luz que vai ficar aqui não. Vai ter uma decoraçãozinha bonitinha. Bom de fome, ai meu Deus, eu vou morrer de fome, socorro, gente. Meu Deus. É, mistura não. Comete. Bem pouco, né? Vamos tostar esses grãos aqui. Que legal. Tava demorando, né? Eu tava precisando de carne mesmo, mas, bicho, podia dar 2 minutinhos. Mais 2 minutinhos. Antes, toda vez que você entrava no vulcão e saía, havia um bicho. Eles arrumaram isso daí. Só que aí você bugava o jogo porque vinha um bicho atrás de você e nunca vinha, sabe? Ficava de boa. Eu só tô querendo achar o peitoral aqui. Amarelo. Ai. Não vem com esse veneno não, porno. O negócio pega longe, né? Você viu o bicho onde estava? Tomou tiro. Tiro. A gente tá pegando carne. É, sabia. Mas não ligo não. É pra pegar carne, né? Ligo não. Vida a gente recupera. Mas o Rakunin, vai. Se spawnar a rainha, tô meio que dance já. Deixa eu acertar os negocinhos. Vai me dar mais material. Ela não vai tancar. Ele colocou sem torrar. Ok, guardei na geladeira. Não fala que é roubado não, senão dá um rework nos cacos. Tá bonzinho os cacos, deixa lá. Deixa daquele jeito. Tá com um ninho aqui de aranha? Da onde que é esse ninho de aranha? Ué? Da onde surgiu? De onde surgiu esse ninho de aranha aqui? Tava lá no meio da bagunça? Mas aranha rainha eu já tinha pego, não tinha não? Ah tá, esse ninho foi aquele que eu matei no corredor lá que eu tava fazendo. Ah, tá certo. Eu fiz a ponte.
A estrada lá. Tá certo. Não, eu falei, ué, da onde que eu arranquei esse bagulho? Tá certo. Já vou ali ver. Pronto. Pronto. Spawnando o item aqui. Beleza, vamos utilizar agora para queimar os grãozinhos. Serenidade também desceu, que é uma delícia, hein? Grão pra caramba, vamos lá. Hora do café. E eu tacar quatro coisas na panela e sair bacon. Então, magia do videogame. É tipo desenho. Vamos lá que eu vou fazer um monte de café, tacar no pacote. E ser feliz. Eu levei em qual dia? 209? 208, né? Acabando de resolver aqui, eu vou lá pegar mais dois e levar lá. Tá tempo tranquilo. Segura rapidinho aí, tem grão pra carai! Grão pra carai! Deixa eu só trocar essa pedra. Legal que você taca o grão e sai a caneca junto. Tá ligado? Sai a canequinha. O negócio é revolucionário, pô. Panelinha ainda é de Deus, não. Pô, então vai ficar difícil, né? É que nem você vai tacar lá, você faz almôndega, sei lá, outras coisas assim, panela, aí sai panelaço, já vai a panela junto, sai. Tá ligado? Sai de tudo junto. É lindo. Entendeu? Ah, entendeu? Tinha uma live que o menino perguntou: por que que eu fiz um monte de panela? Tal, aí por quê? Bom que faz rapidinho. É, agora eu consigo colocar certinho. Eu nem esquivo, peraí, põe um pacote aqui. Outro pacote. E aí, jogo? Como eu suspeito que a estação já vai acabar, vou deixar uns dois cafezinhos só aqui fora. Parece que vai tudo pro pacote. Que eu preciso ir pra longe. E deu 20 cafezinho.
Deixa dois grãos aqui. Eu vou deixar mais um. Bom, melhorou a duração do outro, então tá bom. Deixa dois aqui. Por que não? Deixa eu tirar a bolinha. Vou consertar esse. Um pouquinho. Guardadinho aqui os cafezinhos. As bolinhas a gente já vai utilizar. Guardar esse ninho de aranha. Feito. Aí agora, deixa eu trocar a pedra. Pegar um cafezinho. Virou cafeteria aqui. Deixa eu pegar lá a semente e os bichos pra levar pro vulcão. Chato é isso, cara. Vai indo voltando. Tem mais, até mais café pra pegar aqui. Vou pegar aqui e fazer semente. A máquina tá quase acabando. Boa. Acho que só mais uma vez que eu levar combustível já também já tá no jeito. É quase um pack, isso que dá dor no coração. A gente já tinha desligado já. Tá utilizando mais, né? Vou pegar uma tábua aqui, depois madeira a gente corta. Vou colocar aqui só pra... Mas essa vez aqui já tá bom, até o final da estação. Vou botar uns gravetos. Deve ser metade que coloca uma tabuinha. Beleza. Deixa eu só fazer semente, eu recupero o passarinho ali, pego mais um, a gente já vai lá. E aumentando a GoFruit. É importante. Vê que o passarinho não morre, se tivesse que ficar cuidando do passarinho também ia morrer direto. No Together, vê. No Together tem gente sempre trocando uma coisa com ele, mas aqui... Eu fico mais pra lá do que pra cá. Bosta posso, mas bosta eu preciso pra continuar a plantação, né? Não quero gastar. O chãozinho, depois quando sobrar, eu tenho que ver quantos que eu vou utilizar. E a gente coloca. Vou pegar mais um. Uma redinha quebrou, né? Trap. Vai, bichinho. Pra hoje. Bora. Pena de Dodô, sim. Tem que falar nisso, tem que ver se o Dodô já cresceu. Vai, pega o paxarim. Pega o paxarim. Pega o passarinho, pega o passarinho, pega o passarinho. Passarinho, passarinho, passarinho. Lá em cima, tio. Aí. É, acabou. Fazer mais duas redinhas. Apesar que... É. Acho que eu vou ter que levar... Talvez eu vou quebrar aquele ali. Eu vou ter que levar mais uma vez o... O negócio. Talvez eu tenha que... mais uma antes de acabar a estação. Cara, eu, como eu demorei um pouco mais para levar... Só para... Certeza que ele vai fechar a boca do vulcão. Mas eu acho que não vai precisar.
E vamos voltando. Coisinha chata. Pior que se você não ficar cuidando, isso que é chato. Vai cair na sua base, aí ferrou. A vontade de fazer uma mini base aqui pra ficar a estação do vulcão só aqui do lado dele. Fazer aqui em cima mesmo. Dá pra fazer. Faz foguinho do termo, coloca uma casa aqui. Lá pro futuro. Já coloca bem longe dos bichos, né? As casinhas dos bichinhos aqui. Vamos ver. Olha quantos que baixou. Nossa, baixou bem. Deixa eu só pôr mais um pra ver quanto ele vai baixar. Aí, agora eu jogo ele. Ele vai ficar bem negativo, entendeu? Aí, fica um bom tempo ali. Como se tivesse a barra agora pra baixo. O 100... 213. É mais uma vez só, mais uma vez. Provavelmente pare. Faz uma cidade no vulcão. É. Aí ele trampa. Mas dá pra fazer uma basezinha ali. É só pra, sabe? Se você quiser. É que realmente é uma sensação que enche o saco. Quando você tá querendo construir, você fica indo e voltando. Por isso que eu tô perto com café, mas... Depois fica mais fácil, porque eu só pego os bagulho do Dodô e jogo lá. É chatinho. Então, deixa eu olhar os Dodô aqui. Ele cresceu. Aí, vai começar. Não cresceu não, mas vai começar. Family rolo. O moleque foi até pro fundo da sala. Aí. Aí depois, se você quiser tirar eles daqui, é só pegar eles quando tiver de noite. Mesmo esquema. Não tem segredo não. Faz um teleporte pra ser mais rápido. Porra, também, também. Dá pra fazer na área de máquinas ali, meu, ali, ó. Eu fico dentro da casa já. Pode ser, é verdade. Tem que juntar mais... Mas é, fala gema roxa, mas é uma boa. Acho que mais uma, né? São três gemas roxas, não são? Era que mais? Três gemas roxas, que mais itens? Lembra de cabeça? Ah, tá, vamos usar. Pera aí. Cordas. Continuar o progresso da cidade. Pronto. Na fonte negra, na ruína do relógio, se você jogar um combustível de pesadelo, ganha um ou três gemas roxas. Sério? Nossa. Nossa, que roubado. Eu sabia que dava pra pegar umas coisas lá, mas só de jogar o Nightmare Fuel você pegar gema roxa assim fácil. Cadê? Tá certo. Aqui não vou fazer. Luz. Acabou com minha ilha, vai ficar brilhosa, bonita.
Cheio dos neon. Qual que era que eu tava usando ali? 48%. Perfeito, fiz o que eu queria. É isso aí. Trocar a gema. A gema, pois. Pedrinho. Tem que fazer o kit. Kit de reparos. Pior que tem madeirinha normal? Não tem. Então segura um pouco isso aqui. Cortar um pouco de madeira. Deixa eu fazer, peraí, mais estrada. Vou pegar pedra. Pra mim ver como vai ficar ali. Provavelmente eu vou começar a arrumar as lojas na próxima estação. Provavelmente. Faz a estrada errada, nossa. Vontade de chorar. Deu quanto? 7? Essa aqui é mais carinha. Vai dar um trampinho, mas vambora. Ó como que vai ficando, entendeu? Vou pôr aqui em cima pra ver. Tá vendo como vai ficar? Como fosse vários xizinhos, ó. Não fica ruim, não. Não fica ruim, não. Se eu quiser, eu coloco outro aqui, ó. Se eu colocar aqui, aí fica bem quadrado. Deixa eu ver o negócio, peraí. Esse modelo setinha dá um pouquinho nos nervos, mas vamos ver aqui. Paixão pra caralho. É, mas não adianta, se eu coloco aqui, ele vira o... mesma coisa que eu tava fazendo. Olha lá. Mesma coisa. Vocês acham que ficou feio ou não? Tá vendo? Aí... deixa eu ver, esse aqui pode ser a estrada principal que liga as coisas. E pra ficar mais certo, eu puxo uma estrada de lado aqui. Tipo, as casas vão ter que ser assim. Sabe, de vez eu de assim. Seria assim. No formato da ilha. Só vou querer colocar lá mais pro meio. É, dá pra colocar a casinha lá da estrada também, sim. Sim, dá pra, aqui dá pra colocar a casinha. Algumas casinhas. Deixa eu ver quantos que tem aqui. Vai ser mais ou menos aqui. Isso aqui. Um. Tem que achar o meio pra não saber onde que é o meio da cidade. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco. Pera aí. Como assim? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 10, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34,
35, 35. Beleza. Então é ímpar. Tá bem. É 35 por 35. Se for parar pra pensar, 35 era de lado também, né? Cagada. Caralho, que cagada. Se não me engano, era 35, né? De cada lado ali. Então, para me achar o meio, eu vou precisar de 17. 17 mais 17, 34. Aí, bem no meio ali de 35. Ou não, fiz conta. Não, tá, conta certo. Tá. Então, vamos lá. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, aqui. Eu vou fazer assim só para me saber que é. Aqui é o meio. Só para me saber que é o meio. Só confirmando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tá certo. É ali mesmo. Eu tô pensando em fazer alguma coisa do tipo, o Jasmine. Ou no meio fazer a My City Hall, que é tipo pra você virar o prefeito da cidade, tá ligado? Tem uma estrutura. Agora que eu sei o meio, eu vejo mais ou menos como que é. Eu não sei se eu faço. Pode ser a praça no meio. Ou. Tipo, se deu uma ideia interessante, fazer a praça no meio ou puxa uma como fala? Uma estrada pro lado, saca? Tô com minhas dúvidas. Se eu puxo uma estrada pro lado, eu faço no meio. Aí eu puxo a estrada pro lado, faço as coisas. Sim. Eu posso fazer aqui, ó, tipo, duas coisas principais. Aquela que você troca dinheiro com o cara para fazer expansão e tudo mais. O My City Hall eu coloco pra cá, na esquerda, e na direita eu coloco o outro, entendeu? Tipo, coisa mais importante, digamos, da cidade. Aqui em cima, parte de cima, eu vou fazer as lojas, tipo onde que eu tô aqui, tá vendo? Da metade para cima. Pretendo fazer as lojas, eu vou separar as lojas aqui. Agora, a dúvida, as estradas para colocar a cidade, para colocar as casas, tá ligado? Eu tava pensando, sabe o que tá aparecendo isso aqui na minha cabeça quando eu for fazer as marcações? Sabe, pega uma folha, não tem toda aquela parte daquele galho que fica na folha assim, bem fininho? Vai ficar mais ou menos desse jeito. Porque, ó, assim, se eu colocar, vai ser formado de seta. Se eu colocar assim, aí dá pra colocar as estradas pra cá, entendeu? Em vez de eu colocar assim, coloca assim. Aí o que vocês vão achar? Será que fica zoado? E como a ilha tá virada, não tem o que fazer. Tipo, é o ângulo da ilha. Porque eu devia ter visto antes de começar também. Vai ficar um negócio diferente. Como se fosse o centro da cidade, sim. Por isso que eu quis achar um meio ali pra deixar certinho. Pelo menos já temos o um meio, né? Então tá fácil. Ia ser mais legal para ser diferente. Eu quero testar depois. Eu vou deixar para continuar daqui a pouco.
Eu vou só cortando madeira, vamos arrumando. Eu vou deixar para testar. Daqui a pouco. Preciso pegar os pássaros, né? Preciso fazer os bagulho pros pássaros primeiro, né? Um jacão. Pra pegar, deixa eu ver. Corda? Não. Sempre confundo, é corda é o outro. Esse aqui não precisa. Esse é só gravetinho. Só gravetinho. Eu vou fazer depois o outro mundo e vou fazer mais ou menos o que tá na minha cabeça pra não perder tempo aqui, tá ligado? Só pra ver como que vai ficar. Tá na hora de tomar vergonha na cara e pegar aquelas berries pra comer. Coloquei ali, fiz até o negócio de água e não tô utilizando gelo. Pegar as berriesinhas. Voltou, Minotauro. Vou ver se já tá na metade desse episódio. Aí eu vou farmar o material pra gente começar no próximo, a gente começar a subir umas casinhas. Já vai acabar a estação, eu fico mais de boa. É, não serve de muito. É só pra murchar, pra não murchar mesmo, porque é um negócio assim bugado. Pegar uns passarinhos. Sim, vou testar pra ver qual é o melhor, tipo. É uma coisa que eu devia ter visto antes de fazer o mundo. Bora começar o um mundo novo? Nem fodendo! Nem fodendo! É que aqui tá certo, ó. Do jeito que eu fiz a plantação ali, tá. Ó, ali na casa tá certo. Agora, pra fazer a. Virando a ilha aqui que ferrou, tá ligado? Ferrou. Então se fizesse, tipo, várias ruas, tá ligado? Desse jeito aqui, que nem cortei L. Aí a rua vai até aqui, depois outra rua vai até aqui. Só que aí fica feio, acho que assim ficaria um pouco, um negócio diferente, um pouco mais interessante. Tem que ver. Tem que ver. Às vezes na cabeça de um jeito, aí vai olhar ali. Depois eu vou fazer o teste. Coloca no modo criativo e só vai. Só vai. E eu acredito que essa aqui seja a última vez que eu preciso ir pra lá. Aí acaba o sofrimento. Bora, bicho. Bora, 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 bora. Aí depois tem que fazer os dodôzinhos, né? Tem que fazer a área do dodô. Talvez eu faça pra cá, não sei. Tem que ver. Fazer um motelzinho do dodô que nem eu fiz do outro mundo, né? Pega um quadrado, cerco, né? Coloca o murinho, coloca a casa no meio, aí fica 10 dodô lá fora e 10 dodô dentro da casa. Aí os de fora fica mais fácil me matar eles e farmar. Toda vez que eu passar perto, eles vão ficar cruzando. Esses daqui da casa você tem que ficar entrando toda hora. E os da casa tá protegido, caso dê alguma zica os lá de fora, né? Dentro da casa pelo menos tá protegido. Próximo dia eu vou matar a aranha. Tirar aqueles ninhos, se virar a rainha melhor ainda, porque eu preciso de carne. Vou transformar os porquinhos. Já vou separar mais rabinho de porco, né? Porque cada casinha é 4 rabinhos de porco. Vai rabinho de porco, né? Depois eu tenho que olhar, fazer o um certinho farm ali. Pra ficar legal. Perfeito. Mais um.
Deixa pelo menos dois na casa e se faz cercada pra ele. Não, pra ficar divididinho, bonitinho, fora. 10 fora, 10 dentro. Os de fora eu vou matando. Aí eles sempre vão estar cruzando e eu pegando os itens. Só pra frescura. Porque chega uma hora que vai estocar tanto material. Saca? Ele no meu outro save lá. Tem tanto e eu preciso do café. Opa! Oito meses, né? Tá, falta pouco. Valeu, André, pelo subzinho, mano. Falta pouco. Faltam 4 subs pra gente liberar mais um emote. Valeu, mano. Valeu pela força. 8 meses ajudando a gente aí. Mais um, hein? Tá com a perninha pra fora. Valeu, velho. Caramba. Você tem que parar de fazer live quando eu tô fazendo também. Eu não consigo ver as suas, pô. Muito tarde. Cadê o cafezinho? Esqueci do cafezinho. Cafezinho é sagrado. Vocês vão ver eu falando isso no outro server, porque eu odeio café na vida real, velho. Não gosto nem do cheiro. Faltam mais 4 pra gente liberar o mais um slot de emote. Quem puder ajudar, contribuir aí. Estamos com vários emotes já personalizados que a gente vai colocando. Tem o André Coraçãozinho, tem o André Sofiado, o Ouro Maito e o Safadinho. Estamos com 5. Eu coloquei 2, né? 1, 2, 3, estão com 4. Coloquei outra repetida. Sem querer. Aí tem vários já. Já tá feito. E outros que estão sendo produzidos. Depois eu vou ver certinho as medalhas também. Vou arrumar esse negócio das medalhas, deixar mais bonitinho. E certinho. Eu espero muito que seja 15 dias, que eu não preciso mais colocar. Eu espero muito. Se não for 16, para não ficar arriscado, tem que vir mais uma vez. Dá para fazer essa carinha também aí, ô Jasmine. Fazer um Andrezinho espantado com a boquinha aberta. Esses já são dos padrões da Twitch, né? É, bem na hora que eu ia pegar carne, então não vou xingar não. Na verdade eu vou xingar sim, vai te catar. Ai, family friend, queria mandar uns. Um combo, mas não posso. Esses bichinhos também, viu? É saco. Pegar os itens. É 12. É, ai! Mesmo? É 12, não, 16. Queimando inferno. Tem carne, pouquinha carne, né? O que tem pra hoje? Porra, né? Estamos aqui já vão um tempão. Daqui a pouco vou até terminar. Opa, pera aí, cadê o relógio? Aqui. Tinha até tirado o relógio aqui da tela. 44 minutos de live, de episódio. Daqui a pouco tô até terminando. E eu não usei a outra lança por quê, ô jumento? Vou deletar essa lancinha aqui.
Aê. Oxe. E esse negócio sobre o saneamento? Votação formada da cidade. Ah. E que foi isso daí? O povo escolheu cidade em L? Cara, a votação tava rolando quando que eu não vi? Você que fez? Nossa, mas faz tempo? Não vale como eu vi. Foi 3 minutos de votação, cara. Pra você ver como eu tô concentrado aqui, eu nem vi. Nem vi. O jogo também vai te catar também. Cadê o hatch? Vou pegar a pedra. Turma escolheu em L? Beleza, vou fazer em seta. Não, eu nem vi. Eu vi agora que apareceu um negócio gigante ali na tela ali, azul. O que que é isso? Tá quente. Cheirinho de bacon. Cheirinho de baconzitos. Será que dá tempo? Eu tenho quantos porcos? Quatro? Dá sim. Bom, cada vez que eu matar um porquinho é uma casinha. Depois eu aumento o número de porcos. Que comando que é, Jasmine? Nem sei, cara. Eu não fico muito atrás desses negócios. Sei lá. Falta um pouquinho de interesse. Mas como que você fez? Nem sabia que tinha também. Ele tá vendo que o processo que eu tô fazendo, mas ele continua aqui. Olhando que nem tonto. Dururu. Doitapim corre. Se tiver com a fé, você bate até três vezes. E sempre ficar trocando pro ré, pra bengalinha até dá também, só que meu mouse vai ficar me sacaneando, não sei o que vai. Aí eu nem tento ficar trocando rápido. Urururu. Como eu queria que tivesse um boss aí quebrar essas coisas aqui pra mim e ajudar um pouquinho. Só um pouquinho. O bichinho tava comendo na boca. Maldade. Maldade. Então, já que vai spawnar mais. Vou ter que ir mais uma vez lá no vulcão.
Vamos ter que pegar de novo os bichinhos. Deixa eu ver. O cronômetro eu tirei da tela de novo aí. 10 minutos. Você pode usar os porcos para quebrar a árvore. Não, sim, mas tá muito longe. Eu tenho que ver onde que eu vou fazer os porquinhos ainda. Tenho que decidir. Aí, beleza. Tô ligado que dá pra fazer. Por enquanto, do jeito que tá ali, entendeu? Eu deixo. Uma sementinha. Eu vou segurar um pouco essa Zeron Fruit, porque vai acabar o combustível da máquina. E eu não quero colocar, porque se vai ficar mais 3 dias, provavelmente não vai tancar mais 3 dias. Vai ficar bem. Ou vai ficar bem no limite. Eu acho que não vai tancar não, mas. Tipo, se fosse mais 2 dias, beleza. Então eu vou guardar na geladeira e depois eu faço semente. A outra Thermal Stone tá. Nossa, eu tô com duas Thermal Stone aqui na mão. Vai falar, onde que tá a outra? Achei. Deixa eu fazer um kit de reparo. Não vou acabar perdendo isso aqui. Apesar que eu tenho coisa pra fazer outra. É, dente de cachorro e teia. Já que o porquinho me deu uma tora. Certinho. Foi muito gentil. Eu fiz o que? Matei ele. É assim que funciona a vida real. Ah, cadê aqui? Pra gastar. É tudo bonitinho. Eu vou pelo menos mais uma vez, aí eu consigo ficar em paz. Eu tenho certeza. Cadê os bichos? Bora, passarinho. Passarinho tá pra gente aqui. Em formato diamante, nossa. Você vê um diamante? Verde Digimon hoje? Tô pensando em ver daqui a pouco. Vou acabar esse episódio agora. Eu vou pegar uma coisa pra comer porque eu não jantei. É, vou jantar essa hora, Drácula. Deixa eu pegar uma virgem na rua ali. Sugar o sangue dela. Só vou morrer de fome só pra achar a virgem. Aí a gente já volta. Eu só vou fechar e abrir de novo. Tá. Vou pegar o passarinho. Não, vai pra lá. Ali, passarinho, vai. Agiliza o serviço, ali em cima. Bora, tio. Amo, meu compadre. Cuidado com essa boina que ela esquenta, mas como eu vou pegar a pedra lá na casa? Meio que dane-se. Só pra recuperar a sanidade. Vai nada, Scar. Oh, Jasmine. Oh, está difícil. Jasmine, vou tirar seu moderador. Esse cara cuzão. Vai lá em cima, cara. Lá em cima. Aí. Já saiu mesmo o episódio, Jasmine? Acho que é estranho você ficar controlando o personagem segurando o mouse, tipo, clicado com o mouse.
Prefiro ir, sabe? Apertando os botões aqui no teclado. Dá pra você ir andando. Clica assim e segura. Tipo Ragnarok. Mas é estranho, velho. Você tá acostumado a 50 anos do outro jeito. Sim, é Digimon que eu tô falando, o episódio que saiu. Deixa eu tirar, deixar isso aqui. Por enquanto aqui, tem que cortar madeira, você vem pra cá. Quantos eu tô? 23. A minha voz tá um pouco cansada, né? Nossa, vou parar, é, tipo... Tá até cedo do jeito que a gente costuma fazer live, mas... Não pro horário. Tipo, a gente começou mais cedo hoje e eu já tô... Cansadaço. Estamos indo para 8 horas já de live. Eu nem comi, cara. Nem tomei banho. Eu tenho que tomar banho antes de dormir ainda. Tomar banho na hora de acordar, tá ligado? Vai sem café mesmo. Tá na base do ódio. Se acabar no próximo dia, eu vou xingar muito a Scar, que falou que é 16. Eu acho que tem hora que ele aumenta, diminui, não sei. Não sei se é fixo, tá ligado? Não lembro mesmo. Vamos pensar que não, acho que é fixo. Let's go. Ai, ai, ai. Hoje era dia de quem? Ah, acabou o Terimon, né? Meio acabou o Terimon. Pra quem curte Digimon e o novo anime que fizeram o reboot lá do clássico, a gente assistiu quando era pequeno. Tá do caramba, viu? Pensei que ia ser um bagulho mais infantil, mas não tá não. Tá muito bom. Recomendo. Eu estou correto e errado. Não tão errado, tava reprensando a sanidade. Nossa, pessoal, aqui também não. Eu sempre tô mantendo ele baixinho. Se for no 16, agora eu tô de boa. Pode ser até no 17. Aí muda a estação, cai o meteoro. Fica bugado, fica. Ué. Aí depois eu faço. Eu abro o jogo e faço os testes, tá ligado? Pode ser até em live pra ver como que a gente vai fazer os dois tipos de. De estrada, faço o modo criativo ali e a gente vê qual que fica melhor. Aproveitar cafezinho, tá de graça. Vou pegar. Calmaria 20 dias, que é o, né, que fosse o outono, que é de boa, filho da puta. É, 16 dias a tempestade. A da água 21 e seca 16. A de alagar é 21. Sério? Faz sentido. Por isso que dá pra. Se você matar o tubarão tigre no primeiro dia, você consegue matar ele depois no último, por causa que é 20 dias o boss respawna. Aí você mata dois, né? Faz sentido. Aquele negócio que eu já tinha falado em vídeos passados. Você mata no primeiro e depois você mata no último. Eu até fiz isso, né? No último ali. Não nesse ano, no outro, porque esse ano eu esqueci. É mais pra pegar o olho dele pra eu poder fazer o binóculo. Eu vou utilizar o binóculo no Reign of Giants. Porque é melhor. Ai, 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 ai. É melhor. Pra. Acho que eu levei um tapão. Sem capacete com. Eu ia morrer, mas ia doer. Até me perdi. O que eu tava falando? Ah, tá. Pra poder achar o passarinho pra voltar pra casa. Lá como é tipo as ilhas são bem maiores. O binóculo lá você acha bem mais rápido. Eu prefiro usar lá do que no Hamlet. Hamlet é. São menores as ilhas e você sai
O Ayuba, no caso, você sai correndo no café, barra transformação. Vocês viram o tanto que eu achei ali. Praticamente a ilha principal ali do meio já completinha. A do boss, depois eu tenho que. Do Onix eu tenho que fazer uma aguinha. Fazia tempo que eu não, tipo, atravessar. Fazia tempo que eu não precisava fazer esse tipo de coisa. Cafezinho. Cafezinho. Forno. Tava longe, hein? Você viu o alcance? Tá. Acabou até o café. O efeito já bateu 1 hora. Deixa eu só chegar na minha ilha. Paro o episódio por aqui. Eu posso parando agora. Eu chego lá e depois eu paro. Salvo e fecho. Então é isso, meu povo. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Deixa o likezinho, não esquece do like aí, deixa o seu comentário pra ajudar a gente. Incentiva, elogia a gente aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Já gravamos bastante hoje, vou dar aquela descansadinha. E é isso, lembra todo dia a partir das 9 da noite, plataforma roxinha, a gente tá fazendo live lá pra vocês, beleza? Então é isso, falou, até mais, fui.